aí, dia 7 de setembro, sábado, às 8 horas da noite. Venha reviver as melhores décadas, anos 70, 80 e 90. A viagem mais divertida de todos os tempos. No comando do DJ Aguinaldo Borges e o DJ Renan, junto com a turma do Passinho, arrebentando na pista. E ainda com super telão de 300 polegadas. O melhor do flashback na paróquia São Sebastião, Rua Antônio Santucci, 170, no bairro Jardim das Palmeiras. Ingressos antecipados com os promoters a R$10. Para mais informações, WhatsApp 19 99612-7989. Flashback na paróquia São Sebastião. E aí, você vai ficar de fora? Venha dançar junto com a gente e reviver as melhores décadas com a viagem mais divertida de todos os tempos.